Salve, nação Ninja Gaiden! Sayajin aqui com vocês. Eu resolvi fazer um videozinho, faz tempo que eu não faço um vídeo, mano. E nada melhor do que a dançarina no SL1 na faca, velho. Falei assim, ah, mano, não posso perder essa oportunidade, né, mano? Sempre matando ela em live. Ah, fazer um videozinho, mostrar pro pessoal também, né? Tá aí, galera, SL1 na faca, mas dançarina tá morta, velho. Na faquinha, mano, olha só, velho. E aí, amanhã nós continua a gameplay, galera. É nóis. Fui, se inscreva no canal aí, galera, e dá uma força para esse vídeo ser compartilhado, hein? É nóis. Tchau, dançarina. Até o próximo desafio. Fui.